Amigos, tudo bem? Estamos aqui com esse motorhome, montagem Kuiper 2013-2014, sobre um chassi Quebec Daily 70C17. Carro super completo. Aqui tem pia externa, fogão externo, tem forno elétrico, churrasqueira, tá o equipamento do metrô. Equipamento aqui, o macaco hidráulico para nivelar o motorhome. Tulha grande, ela cabe uma moto ali atrás. Todo elétrico também. Feito e produzido pela Kuiper. O veículo possui 3 placas solares, gerador, baterias para casa. Tem ar-condicionado split, bancos em couro, ar-condicionado de painel. Vamos ver ele por dentro agora? Telinha contra mosquito na porta de entrada. Tá aqui os niveladores da sapata, do toldo, escada. Inversor, conversor, veículo completo. Televisor aqui na sala. Micro-ondas, pias em granito, fogão cooktop, 2 bocas. Ele tem também 3 placas solares, nivelador de tanque, 2 bombas, uma para água quente e uma para água fria. Refrigerador duplex, bastante espaço para quem quer fazer viagens longas para guardar condimentos, alimentos. Temos a ducha dele, até para quem quer dar uma relaxada, fazer uma massagem no banho. O sanitário separado. Tem a portinha aqui, fica a suíte no quarto, vaso sanitário Dometic importado, pia também em granito, espelhinho para dar um trato no visual, claraboia com ventilação e o quarto com TV, resfriar de teto. Bastante armário, legal para ter uma acomodação boa. Uma estulha aqui embaixo da cama. Vamos voltar ali para a sala para vocês darem mais uma olhada. Tem antena aqui para canais abertos, é importado Winegar. É um espaço legal aí para viajar com a família, com conforto. E ainda assim num veículo leve e fácil de dirigir. Gostaram? Acessem nosso canal no Facebook, sigam a gente aqui no YouTube. Temos também no Instagram, sempre postando fotos, novidades. E a gente fica à disposição para qualquer consulta.